Jaws Harp ou Jew's Harp, um dos instrumentos mais antigos do mundo, de origem húngara ou rumena ou búlgara, mas está presente também em música folclórica celta, da Irlanda, dos Países Baixos, e ela é muito difundida nos Estados Unidos, principalmente em country western music, Cajun music, bluegrass e música de caipira em geral. A Jaws Harp ou Jew's Harp é tocada com esse dedo.